tá se perguntando isso, né? De fato, porque o Neymar se machucou recentemente, né, em um jogo. Ele que agora está atuando pelo Al Hilal, que é um time em que ele foi contratado aí a um preço milionário, e está realmente em processo de recuperação por uma lesão no tornozelo, estava usando muletas. No entanto, ainda nesse cruzeiro, ele aparece em determinado momento colocando as muletas para cima. Do como nada. Se estivesse fazendo referência à dança. E possivelmente as pessoas estavam suspeitando. Gente, um milagre aconteceu, o Neymar está recuperado. Né? Se fosse para jogar uma partida, provavelmente não estaria com essa disposição toda. E aí essa imagem acabou viralizando e as pessoas se questionando o que de fato aconteceu. Tô olha, já aconteceu de um tudo. Essa imagem, viu? Temos aí? Temos aí, vamos ver. Olha, eu vi ali a muletinha pra cima, né? Olha isso, aí, olha ó, aí. Ó, o flagra. É o próprio Neymar levantando. Gente do céu. Curtindo. Quantas polêmicas envolvendo esse cruzeiro do Neymar, né? Foi o primeiro cruzeiro do Neymar, já trazendo muita... conteúdo, né? Muito entretenimento. Eu acho que adorei pelo fato de quem sabe se torna até uma tradição anual, né? Já temos aí a farofa do GK, temos a Casa da Barra agora. Eu até vi uma moça, né? Uma mulher que não é artista nem nada, mas eu estava ouvindo o pronunciamento dela, que ela teve no cruzeiro do Neymar com os filhos, porque os filhos são fãs do Neymar, né? E ela disse que em nenhum momento viu o Neymar, que o Neymar ficava muito escondido, que só aparecia na hora dos shows, à noite, e que geralmente as crianças não vão curtir o show. E que à noite, ela disse até que achava que deveria ser proibido o cruzeiro para uma certa idade. Colocar, olha, a partir de 13 anos, 14, 15, que ela disse que à noite era uma orgia dentro da piscina, que criança não podia ficar perto da piscina, porque tudo acontecia nessa piscina. E que o Neymar mesmo, eles iam de longe, lá em cima, no camarote. Eu até acho que, assim, em questão de ver o Neymar, eu acho que, assim, não tem como, né? Tipo assim, a pessoa que vai pensando que o Neymar vai estar lá dando bobeira na piscina, tirando foto com todo mundo, não tem como, realmente. É muita gente ali, né, Val? É, mas com relação a isso, até vi que, acredito que em determinados momentos, havia, assim, esse horário para o atendimento em um horário, agora não sei dizer aqui como que acontecia esse momento de selecionar as pessoas que iriam participar. Mas eu cheguei a ver um vídeo, sim, que ele estava em uma espécie de cabine, de um anfiteatro dentro do navio, recebendo algumas pessoas para fazer foto, ele sentado numa cadeira, né? Mas que, de fato, houve, sim, inclusive outros vídeos que viralizaram mulheres praticamente seminuas na banheira, na hidromassagem. A própria Pipoquinha, ela gravou uns vídeos, assim, que não dá pra gente exibir, porque o programa é um programa de família, que é um programa de família, mas a Pipoquinha... Não é a bagunça, né? A Pipoquinha começou a gravar vídeos que ela, por dia, ela queria pegar 10 homens, mas pegar, vocês estão entendendo o que ela queria, né? Sim. Diz que foi dormir com um, que ele, na hora do babado, ele dormiu... E aí, disse que ele já estava na piscina, disse que a piscina que era... O babado da história, então, assim, né? E ainda tinha as cabines exclusivas para o Neymar e convidados, viu? Que acabavam levando ali pessoas selecionadas, né? Em uma dessas idas, o Neymar chegou a selecionar 40 mulheres para fazer parte dessa festinha privê, que só tinha uma única objeção para você entrar nessa cabine de convidados do Neymar. Sabe qual? Não tinha que levar celular. Não podia levar celular. É. Era proibido é o mínimo, fazer né? uso do celular para evitar qualquer tipo de registro. Então, só eles realmente, e Deus sabe o que acontecia dentro daquela cabine. Porque se tiver celular no negócio...